Olá, alunos! Bem-vindos a mais um vídeo no canal do Professor Cássio. Hoje eu vou explicar um pouquinho para vocês como funcionam as potências com expoente negativo e também vou falar um pouco das potências com expoente racional, quando o expoente é uma fração, tá bom? Então vamos começar agora com potência com expoente negativo. Então vamos lá, gente. Ó, olha só esse número aqui, ó, 2 elevado a menos 3. Como que a gente faz para calcular isso quando é negativo? Gente, olha só, é simples, a gente vai fazer assim, ó. A gente vai pegar, em vez de escrever o 2, a gente vai escrever 1 sobre 2. Ou seja, a gente está invertendo esse número. Eu já vou explicar por quê. Então, ele vai escrever 1 sobre 2 elevado a 3 positivo. Então, a gente inverte o número 2, né? Escreve meio, no caso aqui, elevado a 3. Eu vou explicar aqui o inverso de um número, tá? Inverso de um número, para vocês entenderem. Olha só, o inverso de um número, gente, ó, o inverso do número 3, peraí, 3, então o número está aqui, o seu inverso, deixa eu escrever aqui, inverso. O inverso de 3 é 1 terço. Então vamos lá, fazer tipo uma tabelinha. O inverso do 4 é 1 quarto. Gente, por que que acontece isso? Porque é como se tivesse aqui debaixo do 3 o 1 invisível. Debaixo do 4, o 1 invisível também. Então a gente inverte, né? Quando a gente faz, a gente troca os números de lugar. O 3 desce e o 1 sobe. Tá? Então isso que é inverso. Olha só, gente. E se, ó, a gente inverte. E se o número fosse uma fração? Ó, 2 terços. Qual é o inverso? É 3 meios. 3 sobre 2. Então, o inverso de um número é só trocar de posição os números. A gente troca de posição o numerador, né, com o denominador. Isso é que é o inverso. Então, para você calcular a potência com expoente negativo, você vai escrever o inverso do número aqui, ó, no caso que está sendo elevado. O inverso de 2 é meio. E o expoente passa a ser positivo. Pode ver que sumiu o sinal de menos. Então, aqui como que faz, ó? A gente faz, calcula separadamente agora. A gente faz 1 elevado a 3. Peraí, deixa eu mudar a cor. 1 elevado a 3. E 2 elevado a 3, separadamente. 1 elevado a 3 é 1. E 2 elevado a 3 é 8. Vamos fazer outro exemplo? Olha só, fazer uma fração agora. 2 quintos elevado ao quadrado. Negativo, né? Elevado a menos 2, aliás. Senão não vai ter essa regra, né? Só vale essa regra de inverter quando é o expoente negativo. Então, lá, vamos inverter então. O 5 vai subir e o 2 vai descer. E o expoente vai virar positivo. Então, vamos lá. 5 ao quadrado sobre 2 ao quadrado. 5 ao quadrado é 25. E 2 ao quadrado é 4. Então a resposta disso aqui é 25 sobre 4. Tá? Olha só. Vamos fazer outro exemplo? Ó, 10 elevado a menos 4. Então vai ficar 1 sobre 10 elevado a 4. Positivo. Invertir vira positivo. Então, vai ficar 1 elevado a 4 sobre 10 elevado a 4, que é 1 sobre 10 elevado a 4 é 10 mil. Lembra que eu ensinei? Quem não lembra é assim, ó, quando eu elevo 10, só vale com a potência de 10, tá? 10 elevado a 1 é 1 e 1 zero. 10 elevado a 2, 1 e 2 zeros. 10 elevado a 3, 1 e 3 zeros, e assim por diante. Então, 10 elevado a 4 é 1 e 4 zeros. Opa! Espera aí, gente. Peraí. Então é isso. É muito fácil, gente. Não tem segredo. Agora eu vou explicar. Então, potência com expoente fracionário, tá? Então vamos lá, ó. Pegar um exemplo aqui. Vamos lá, ó. 2
Não, vamos pegar o 2, não. Vamos pegar o 4. 4 elevado a meio. Olha só, gente. Quando eu tenho uma fração no expoente, vira uma raiz, tá? Vira uma raiz. Como assim, professor? Isso mesmo, gente. Quando você tem um número elevado a uma fração, o número vira uma raiz, tá? Então, olha só. Esse número aqui de baixo, ele vai ser o índice da raiz. E o número de cima, 1, é o expoente dentro da raiz. Olha só como vai ficar, ó. Então vamos lá, ó. O 4 ele vai entrar dentro da raiz. Peraí. Olha só. O 1 ele vai vir aqui dentro junto e o 2 vai vir aqui. Então ficou raiz quadrada de 4. Por quê? Se o 4 elevado a 1 é 4, gente. Então aqui ficou a raiz quadrada de 4. Lembrando que tem aquela regrinha que quando aqui for 2, ele aparece invisível, ele fica invisível. Tá? Então a raiz quadrada de 4 é 2. Resumindo, 4 elevado a meio é 2. Vamos fazer outro exemplo? Então vamos lá, ó. 64 elevado a 1 terço. Então, vamos lá, vai virar uma raiz. O 64 vai entrar junto com o número 1. E o 3 vai vir aqui, ó. Ele vai ser o índice. Então, aqui é raiz cúbica de 64. Raiz cúbica de 64 é 4, gente, a resposta. Por quê? Porque 4 vezes 4 vezes 4 é 64. Ou seja, 4 elevado a 3 é 64. Tá? Então é isso, gente. O expoente fracionário, ele vira uma raiz quadrada. Eu vou fazer outro exemplo. Raiz quadrada não, vira uma raiz. Vamos colocar aqui, ó. 100 elevado a meio. Mesma coisa. Vou fazer a raiz, vou colocar o 100 dentro junto com o 1, e o 2 vai aqui. Então, fiquei com raiz quadrada de 100, que é 10. Então, a resposta de 100 elevado a meio é 10. Tá bom, gente? O último exemplo, hein? Olha só, vou colocar aqui é 32 elevado a 1 quinto. Tá? Pera aí, deixa eu melhorar aqui, ficou meio elevado a 1 quinto. Ih, não melhorou nada, né? Pera aí, deixa eu diminuir a caneta aqui, ó. Elevado a 1 quinto. Como vai ficar? Vai ficar assim, ó. Raiz quinta, né? Porque o 5 vem aqui no índice, de 32 elevado a 1. Ou seja, vai ficar a raiz quinta de 32. Qual é a resposta? A gente tinha que pensar que número vezes ele mesmo? 5 vezes é 32. A resposta é 2, tá, gente? Por quê? 2 elevado a 5 é 32. Pode testar. Tá bom? 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2. 5 vezes dá 32. Ó, olha só. 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2. 5 vezes. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. 2 vezes 2, 16. 2 vezes 16, 32. Então a resposta mesmo está certa. É isso, gente. É assim então que trabalha com expoente fracionário e com expoentes negativos. Tá bom, galera? Espero que vocês tenham gostado, entendido o vídeo. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal, gente. Isso é muito importante. Isso ajuda muito a gente. Tá bom? Muito obrigado. Até a próxima.